Estamos hoje representando os ribeirinhos do Rio São Francisco, trabalhadores rurais que trazem em suas mãos as marcas da enxada, do facão e da foice, que cultiva a terra e tira dela os frutos do seu trabalho. Povo alegre e festeiro, que batiza seus povoados com o nome dos santos padroeiros, que dança rodas reisados e tem na sua cultura o sabor da vida. Todo trabalhador tem direito de ser livre, de ganhar flores, de ver o pôr do sol, de viajar e ter férias. Todo trabalhador tem direito a seu corpo e sua alma, escravo nem pensar. Nos sensibilizamos com a questão do trabalho.
Esperança.